Fala galera, tudo beleza? Aqui é o Fernando Oliveira e eu estou aqui no Porto. Estou aqui à beira do Rio Douro. Tem ali a ponte da Rábita, já dá o encontro do Rio Douro com o mar, né? E aí, como a maré está baixa aqui, vocês viram aqui no início do vídeo aí, tem bastante pato, tem bastante umas aves aqui no seu nome, né? Lá tem a ponte da Rábita, lá. Ali já é Vila Nova de Gaia já. Aqui eu tô no Porto, ali é Vila Nova de Gaia. Olha aí. Ali é o encontro do mar. Ali é o encontro do mar com o Rio Douro já. Aqui um tempo atrás aqui teve uma inundação aqui. Então galera, como vocês viram aí nas imagens aí, eu estou aqui no Rio Douro. Vocês viram lá atrás a ponte da Rábida aqui. Eu tô aqui já no finalzinho aqui entre... Pra frente aqui tem Matozinhos aqui já também, né? Eu estou aqui entre o Rio Douro encontra com o mar. Aqui à frente eu vou mostrar pra vocês. Mas antes disso... Não. Gordo. E ela é meu amiga. Ela é mesmo cozinha. Olha que bonito. Esse cachorro grande. Fica cheirado. Mostra os dentes. Então galera, o que aconteceu aqui e algumas coisas aqui, alguns comentários do meu vídeo, eu vou falar pra vocês aqui agora. Uma pessoa, não vou dizer o nome aqui nos comentários, falou assim: Fernando, por que você mostra Portugal como se fosse um país das maravilhas? Tudo pra você é barato e perfeito. Vivo aqui também há muito tempo. Eu sou sincera, o salário mínimo aqui é um dos mais baixos da Europa e o custo de vida aqui é muito alto. Nossa, cada coisa, né, que a gente tem que escutar, né? O custo de vida aqui é muito alto. Como você passa, parece que tudo aqui é fácil. Assim os brasileiros vão acreditar e quando chegar aqui e ver que a realidade é bem diferente, vão ficar de cara com você. Mostra a realidade, ok? Desde quando a gasolina é barata aqui, você é louco? As pessoas até vão para a Espanha abastecer. Fala a verdade, já não sou sua escrita. Odeio mentiras. Odeio mentiras e não é minha escrita. Olha, primeiramente, se você não é minha escrita, você está vendo o meu vídeo por algum motivo, né? Você foi até lá o canal, foi à procura dele, né? E conseguiu achar o meu canal e foi lá assistir ele e dizer que eu estou dizendo mentira, né? Ok. O Portugal tem o salário mais baixo da Europa, né? Ok. Mas aqui o custo de vida aqui é muito baixo também, né? Ok, né? Vamos falar do jeito que ela falou pra gente, né? A gasolina aqui é barata, é de graça, né? Como você disse. Primeiro, eu quero qualidade de vida. E aqui eu tenho a qualidade de vida. Eu não preciso mentir para ninguém, tá? Muitas pessoas que eu já conheci e conheço que vieram para Portugal, tá? E fala a mesma coisa que eu falo nos vídeos. Se você está aqui em Portugal e fala isso, que aqui é tudo isso que você acha que não é, por que que você está aqui em Portugal? Fala para mim, por que que você não voltou ainda para o Brasil? Ah, me desculpe lá, tá? Então, qualidade de vida, muito bem. Aqui o ordenado é baixo? É baixo. Ah, aqui, como o ordenado é baixo, as coisas são baixas, entendeu? Não adianta você ir lá para a França, para a Espanha, e dizer assim: ah, eu vou para a Espanha ganhar mais, né? Vou lá para a Espanha ganhar mais, lá não sei o que, não sei o que. Aham, você vai para a Espanha ganhar mais, lá ganha o que? 1.500 euros? Você vai pagar 700 euros de renda? Aqui eu pago 250. Lá você vai pagar 700, 500, entendeu? Porque eu já conheço muita gente que pagam isso lá, né? Então eu fico indignado com pessoas que vêm no meu canal dizer esse tipo de coisa. Você entendeu? Eu não estou tendo tempo para fazer vídeo porque eu ando trabalhando agora. Agora é verão, então verão tem muito trabalho, né? Mas a qualidade de vida aqui, galera, eu não estou mentindo para ninguém. Assista o vídeo de todos os youtubers que estão aqui em Portugal e vê se eles querem voltar para o Brasil. Né? Mentirosa é você que está falando que eu sou mentiroso. Né? Se você mora aqui, você está morando no lugar errado. Né?
você que é ordenado de 50 milhões de euros por mês, vai procurar minha filha em outro lugar, tá entendendo? Então eu quero tranquilidade, tá? As pessoas vêm aqui dizer que aqui o ordenado é o pior da Europa, ai, que Portugal não sei o quê. É a mesma coisa de uma vez cheguei numa bomba de gasolina, de um brasileiro trabalhando. E aí eu falei assim, então, tá gostando aqui de Portugal? Quanto tempo você já tá aqui? Ele falou, já tô aqui há 12 anos. Ah, tá aqui já há 12 anos. Ah, bacana, hein, cara? E daí, gosta daqui? Quem gosta dessa merda? Eu já falei isso no vídeo do Rubens uma vez. Você entendeu? Quem gosta dessa merda? E eu fico a pensar assim, as pessoas dizem que quem gosta dessa merda e fica fazendo o que aqui? Fala pra mim. Me dizem aqui embaixo nos comentários o que vocês acham dessa pessoa que falou uma coisa dessa, que ela vive aqui em Portugal, diz que aqui não é a realidade que eu passo pra vocês, tá? E eu não estou em casa, mas eu vou fazer um outro vídeo, tá? Eu vou mostrar pra vocês os papéis que eu pago de água, de luz, de tudo, pra vocês verem, tá? Ah, lógico, se a pessoa vir aqui e querer ter o estilo do Brasil, consumista, com certeza que o ordenado aqui pra ela não vai chegar mesmo, você entendeu? Então, eu vim fazer esse vídeo aqui e mostrar um pouquinho dessa paisagem linda que tá aqui pra vocês, olha pra isso. Aqui já é o mar, tem a barragem ali, né? Porque aqui já muitas vezes o mar invadiu aqui já e pegaram as casas todas aqui, né? Então, galera, eu fico indignado com esse tipo de coisa, né? As pessoas virem falar isso no meu canal, tá? Que eu sou mentiroso, tá? Eu odeio mentira. Eu falo pra vocês o que eu vivo aqui. Tem um amigo meu que chegou há pouco tempo, é o Eduardo, mora em Santarém, que eu já fiz um vídeo indo lá pra casa dele, vocês viram já. Quem acompanha, quem é meu inscrito aqui. E quando ele chegou aqui, eu fui buscar ele aqui. Ele chegou, acho que foi pra Santarém lá, ver o apartamento, tudo. Mas depois, antes de já morar no apartamento, ele veio aqui. Eu peguei ele aqui na estação de São Bento. E ele falou assim, cara, tudo que eu vi no seu vídeo, que eu escutei, é tudo verdade, cara. Tudo verdade. Tranquilidade também, não tem dinheiro que pague, tá? Não tem dinheiro que pague. Você tá aqui, ó. Olha aqui. Eu estou aqui com o meu telemóvel, tá? Sossegado no porto. Não tenho medo de nenhum motoqueiro parar aqui e falar, passa o celular ou passa a câmera que você está gravando, você entendeu? Eu não tenho esse medo, por quê? Porque você tem tranquilidade aqui, tá? Isso o dinheiro não pague, tá? Ah, o combustível aqui é caro, meu carro é a gasóleo, tá? Faça uma média, meu carro é a gasóleo, só que você não converta, tá? Você não converta porque eu estou ganhando aqui. Não tô ganhando real, tô ganhando euro. Eu trabalho aqui, eu vivo aqui, eu ganho euro, não ganho em real, tá? Então, o gasóleo aqui tá 1,38 o litro. O meu carro faz 27 km com litro de diesel, tá? 27 km com diesel, tá? Eu coloco 10 euros, daí para ir quase 8 litros, tá? Quase 8 litros de gasóleo. Com o meu carro, 10 euros, eu vou rodar 180 km com 10 euros, tá? 180 km. Agora, a pessoa vem falar que o custo de vida aqui é alto. Meu amigo, ela não sabe o que é custo de vida alto. Custo de vida alto é ela ir pra França ali pagar 18 euros pra comer. Você entendeu? Por isso que o ordenado lá é maior, porque você gasta mais, entendeu? E muita gente que vai assistir meu vídeo vai dizer a mesma coisa. Ah, eu moro aqui também na França, é verdade isso. Porque é a realidade, você entendeu? É a realidade. Eu gasto o quê? Eu gasto 150 euros por mês de mercado. 150 euros chega, ainda sobra ainda muita coisa ainda em casa ainda. E é isso, galera. Eu não tô aqui para mentir para ninguém, você entendeu? Trabalho. Não tem trabalho? Olha, vem um cara aqui no meu aqui na, também dizer aqui embaixo que não há trabalho. Você quer trabalhar? Você tem documento? Quer trabalhar? Venha. Eu tenho onde eu trabalho, tá precisando de 4 pessoas, mas tem que ter documentos, tem que ter residência ou nacionalidade, tem que ter documentos, tá? Documentos você tem que ter certinho, não é o documento do Brasil, passaporte do Brasil não, você tem que ter a nacionalidade ou a residência, tá precisando de 4 pessoas, pode vir, é para ganhar 630 euros por mês, pode vir que eu consigo colocar você lá no outro dia, tá? Isso daí vou falar, mas é para vir trabalhar.
para vir trabalhar. Não é para chegar lá e falar assim, ah, não, esse serviço não é para mim e ir embora, tá? É serviço para homem. Não é, não tô falando aqui para mulher, tô falando para os homens. Que tá chegando, tem documento, quer vir trabalhar, eu tenho arranjo de trabalho para você no outro dia. Tá? Começa a trabalhar no outro dia. Tá? Não tem trabalho, tá sobrando trabalho. Não tem trabalho, tá sobrando, né? Tá sobrando. Eu fico muito bravo mesmo. Eu fico muito bravo. Por isso que eu tô diminuindo de fazer meus vídeos, porque eu passo uma coisa, outro passa outra coisa, entendeu? Esse canal aí dando informações que você não sei o que, você não sei o que, você não sei o que. Cara, você quer vir? Põe suas roupas, pega o dinheiro, porque sem dinheiro aqui você não faz nada. Você junta um dinheiro bom e vem pra cá que você vai ter uma boa vida, tranquilidade, sossego que você não tem no Brasil, tá? Você não tem isso no Brasil, você tem aqui. Você entendeu? E muito bem. Olha, vou mandar aqui pra vocês verem. Vou mandar aqui pra vocês verem que eu não estou mentindo. Tranquilidade. Olha aqui, ó, outra coisa, olha. Olha a gente pescando aí. Olha que vida, olha. Olha pra isso. Isso tem dinheiro que paga, galera? Não tem. Olha pra isso aí, ó. Tranquilidade. Sossego, olha. Olha. O cara correndo com o celular pendurado no braço. Você entendeu? Pendurado no braço. Olha pra isso aqui. Fala pra mim. Você acha que eu tô ligando que Portugal tem o menor ordenado da Europa? Acho que eu tô preocupado, eu quero sossego. Eu não vim aqui pra ficar rico na minha vida mais. Eu vim aqui pra ter sossego, tá? Olha aí, ó. O aeroporto do Porto é aqui na frente, então o espaço tudo aqui baixinho aqui em cima. Quem chegou aqui pelo Porto passa aqui por cima onde eu estou. Então, galera, é isso aí. Casa, as pessoas também falaram assim, você é mentiroso. Aonde que arruma casa por esse preço aqui em Portugal? Arruma, você quer? Eu tenho uma casa lá, à beira da minha lá. À beira da minha não, não é a beira. É para ir 8 km, 170 euros por mês uma casa. Tá? 170 euros por mês. Se eu não me engano, é um T2 ou um T3, tá? Eu até passei o telefone pra uma brasileira aí que tá vindo pra cá. Ela pediu se eu subia, sabia de alguma casa. Então, tem essa casa aí, 170 euros por mês. Se o senhorio disse que tava disponível, uma pessoa ia lá ver, mas não tava nada certo, tá? Então, 170 euros por mês, tá? Então, o vídeo vai ficando por aqui. Eu vim dar esse lembrete pra vocês aí. Dessas pessoas que vêm dizer aqui que eu tô falando mentira aqui no meu canal, tá? Ela disse que não é inscrita, mas também não preciso dela, tá? Porque pessoas que vêm aqui falar que eu sou mentiroso, ah, pronto, olha. Peça o que quiser aí. Pois é, galera, então é isso aí que eu falei pra vocês. A pessoa vem aqui no canal dizer que eu sou mentiroso, né? Incrível isso, né? Eu preciso estar aqui falar mentira pras pessoas, né? Eu fico indignado com esse tipo de coisa. Fico indignado. Mas fazer o quê, né? Cada um tem um pensamento, né? A gente não pensa com a cabeça de todo mundo, né? Cada um tem um pensamento, então eu penso uma coisa, a outra pessoa pensa outra coisa, e assim por diante, né? Então, não podemos agradar todo mundo, mole. É complicado, mas pronto. É isso daí. Eu estou aqui para viver a vida tranquilamente, tá? Trabalho? Vocês querem trabalho? Tenho trabalho. Venha com documento. Que eu te arranjo trabalho. Te arranjo trabalho na hora, mas tem que ter documentos. Igual eu falei, tem que ter documentos. Repetidamente, porque depois muita gente vai deixar aqui nos comentários aqui. Eu quero. E aí eu pergunto, tem documento? Você vai falar assim, não, eu não tenho documento. E meu patrão também não dá contrato de trabalho, tá? Ou tem documentos ou não contrata, entendeu? Então, pra qual é o trabalho? Ó. Venha que vai ter trabalho. Pra homem, não é pra mulher. Venha que vai ter pra trabalho. Porque quem chega tem que enfrentar qualquer coisa igual eu enfrentei. E qual
todo mundo se enfrenta, né? Então é isso. Eu vim dar esse recado aí pra vocês, dessas pessoas que vêm pra cá, dizer asneira no canal. E asneira aqui é falar a merda, né? Falar merda aí no canal, dizer que não presta aqui. Vive aqui há muito tempo e diz que aqui não presta. Ai, Jesus amado. Eu ainda tô indignado com esse tipo de conversa ainda. Olha aí, dá uma olhada. Uma bicicleta com som, o cachorro, tudo. Dá uma olhada. Você viu? Tem som, carrega o cachorro, carrega tudo. Ei, Jesus. Isso que é vida, não é... Não é outros países por aí, não, que você não consegue nem andar livremente aí. Entendeu? Você viu ali? Ai, coisa, olha. Um monte de gente aqui. Vou mostrar pra vocês aí. Olha ali. Pessoas no parquinho, balançando ali.